tem que ficar ligeiro, mano. É só por Deus, mano. Eu tô rápido, mano. Por causa que atrasei o troco do cara e eu tenho que ir outro lugar. Puta, mano. Sei lá. O cara tombou o caminhão, mano. Deve ser nessa rua aqui, ó. Vento forte, mano. Dói o pescoço, louco. Louco do céu. Deixa eu ver se o cara me mandou mensagem aqui. Ele falou que era perto de uma igreja.
vento. Daria como ponto de referência, mano, e não fala, mano. Aí a gente fica procurando. Feita a entrega aí, ó. Já não pode mais reclamar que demorou. Câmara de entrega, mano. Câmara de entrega, rapaziada. Então, rapaziada, agora eu vou lá pra São Roque, mano. Aí eu vou fazer um vídeo na rodovia aqui em cima de Lima aí, ó. Aí se vocês quiserem assistir também, mano, é nóis, tamo junto. Se gostou do meu vídeo aí, ó, compartilha aí pra dar uma força pro canal. E é isso aí, ó. Fique com Deus, hein, mano. Tamo junto, mano.